Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Silvia do Mulher Mais de 40 e hoje o vídeo é sobre receita. E essa receita é uma sopinha muito simples e muito fácil de fazer. A sopinha hoje é creme de abóbora com cenoura, salpicada de queijo Minas temperado com azeite e orégano. Muito simples, muito saborosa, prática de fazer. Sabe aquela hora que você chega em casa com pressa, chegou do trabalho, cansado, quer tomar aquela sopinha quentinha? Então, essa receita eu vou mostrar pra vocês. Todos os ingredientes estão no blog. Então, se você quiser saber qual é a quantidade certinha para não ter erro, é só acessar o link que eu vou deixar aqui em cima e você já vai saber todos os ingredientes. Então, não espere mais, fique aí assistindo para você saber como é que eu fiz. Olha, ela já tá aqui prontinha, deliciosa. Continua assistindo para você saber como é que eu faço. Antes de eu mostrar para vocês como é que eu fiz essa sopa, eu queria dizer o seguinte: se você ainda não é inscrito no canal Mulher Mais de 40, aproveita esse link que tá aí na tela escrito inscreva-se, clica nele e já se inscreve no canal, tá bom? Outra coisa, gostou da receita, achou ela prática e foi super útil para você? Não esquece de dar um gostei aqui embaixo para ajudar na divulgação do canal, tá bom? Então agora vamos lá. Vamos lá para a cozinha? Vem para a cozinha comigo que eu vou te mostrar como que eu fiz essa sopa, ó, rapidinha. Então vamos começar a preparar a sopa. Utilizei uma caçarola funda e vou começar a arrumar os ingredientes. Então aqui tem abóbora e cenoura. Foram cortadas em quadradinhos e pedaços de médio para pequeno. Então agora eu vou arrumar no fundo da caçarola os legumes. Eles já estão lavados, então arrumo no final. Vou colocar agora a cebola. Cebola eu cortei bem grosseiro, em quatro mesmo, mas você pode cortar a quantidade que você quiser e colocar também a quantidade que quiser. Escolhi colocar 3 dentes de alho inteiros e crus. A água é uma água com temperatura ambiente, cobrindo os legumes na altura da panela, então não precisa botar muita água, e o sal a gosto. Então a panela vai para o fogo agora. Aqui ela já está pronta e eu deixei esfriar um pouquinho. O que que eu estou fazendo? Estou tirando um pouco da água para não ficar muito rala, porque a ideia é ter um creme. Então eu estou tirando um pouco e eu vou dosar isso ao longo do momento que eu estiver batendo no mix. Que você também pode estar batendo no liquidificador, fica a seu critério.
Bom, essa é a consistência que ficou a sopa, de acordo com a quantidade de água que eu coloquei, como vocês viram, tá? Agora eu vou estar servindo. Aqui você vai fazer o quê? Você vai experimentar se o sal tá bom, vai experimentar se de repente você quer uma pimenta, se você quer colocar algum tipo de erva. Então é o momento onde você pode experimentar e acrescentar mais alguma coisa. E para finalizar, vem aí com o queijo Minas, já temperado com azeite e orégano. Se você não quiser, incrementar nenhum tipo de gordura, você pode evitar o azeite, só colocar realmente o orégano. E quem gosta, joga um pouquinho por cima. E bom apetite, sirva-se. Gente, era isso que eu queria trazer para vocês, uma sopa bem fácil, bem simples de fazer e super saborosa. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esquece de dar um gostei aqui embaixo para mim. Um grande beijo e até a próxima, que agora eu vou experimentar a minha sopinha. Uma delícia. Thank you.